Já estamos aqui com Elivaldo Barbosa para a gente segundar trazendo informações ao, ao vivo aqui para você em casa. Muito bom dia, Elivaldo. É isso, Aline. Muito bom dia. Bom dia para você que nos acompanha, que tenhamos uma excelente semana. Com fé em Jesus. Elivaldo, a gente trouxe informações sobre a proposta de orçamento do Estado e agora a gente vai trazer sobre... A proposta de orçamento do, da, do município de Teresina. Né? É verdade, Aline, começa agora a fase de tramitação de orçamentos dos municípios. Mostramos, como você disse, na última sexta-feira, a situação do estado do Piauí, o que tem para investimento, para custeio, previsão de receita para 2025. Na última sexta-feira, o secretário João Henrique Souza, do planejamento, encaminhou à Câmara Municipal a proposta orçamentária da Prefeitura de Teresina. Alguns dados são relevantes. Vamos é, observar aí é, na projeção que o orçamento da Prefeitura de Teresina teve um acréscimo linha de 100 milhões de reais. Vamos colocar na e tela, tem, então? E tem como prioridade, e não, e não poderia ser diferente, a saúde, que envolve o maior número de gastos. Então, a proposta orçamentária da Prefeitura ficou em 5,6 bilhões. Para 2025. Houve um incremento de 100 milhões de reais em relação ao orçamento deste ano, que está em vigor no exercício é, orçamentário de 2024. Serão 2,5 bilhões de reais do Tesouro Municipal. O que, é que significa isso? A arrecadação própria do município, ISS. IPTU e outras receitas que a Prefeitura tem acesso a que garante esse tesouro municipal com esse valor do orçamento. O restante, 3,1 bilhões, portanto a maior parte, vem de outras fontes que revelam. Repasses é, federais e principalmente operações de crédito. Inclusive, uma dessas operações de crédito junto à, à Caixa Econômica Federal é motivo de um pedido de explicações da Câmara Municipal de Teresina. Bom, mas essa é a situação geral da Prefeitura que envolve esses dois aspectos: de recursos próprios e de repasses de outras fontes para o Tesouro do Município. Para o secretário João Henrique Souza, a proposta orçamentária já encaminhada à Câmara Municipal na última sexta-feira, representa uma peça importante para a administração que começa no dia 1 de janeiro de 2025, seja qual for o vencedor da eleição deste ano na capital piavense. Aqui a proposta orçamentária para 2025, aquela que será executada na prefeitura e que disponibilizará 5 bilhões 668... 376 mil reais. Então, são 5 milhões 668 milhões seis mil reais. O setor que envolverá mais recursos? Sempre. Saúde e educação, sempre. Agora, nós estamos com uma proposta que ah, subiu 100 milhões. É, do ano passado para cá. A correção que se pôde fazer e aquilo que pôde se obter foi isso. Então, é, a, próxima, a, a, a próxima prefeitura, a partir de meio de janeiro, terá esse 5,6 bi para cuidar da cidade de Teresina. A próxima prefeitura que se for do Pessoa para dar continuidade ou outros depois. Agora, eu queria entender... Como é que vai ficar agora a tramitação? Porque a gente está em plena, plena época de eleição, né? Pois é, Aline. A Câmara Municipal tem até dezembro para discutir e votar o orçamento do município para o município ano seguinte. Agora, essa semana, é claro, a Câmara vai estar parada. Funcionamento, eu imagino, que vai ser só administrativo não teremos nem sessões. Motivo até explicável, né? Porque é, a Câmara está envolvida mais do que nunca no processo eleitoral. E entramos hoje, efetivamente, na última semana da campanha eleitoral. E 24 dos 29 vereadores da capital são candidatos à reeleição. Então, a dedicação é exclusiva, total. Já tem sido assim ao longo da campanha e agora será intensificada. Seguramente a peça orçamentária que terá que ser aprovada este ano tem tempo, tem prazo, outubro, novembro e até meados de dezembro, para que essa discussão ocorra. E pela proposta enviada pela Prefeitura, Aline, isso deixa, eu diria assim, a Câmara muito à vontade para apreciar a peça orçamentária, considerando que teve esse incremento de 100 milhões de reais. Talvez ali o resultado da eleição possa até interferir na tramitação da eleição, né? Do orçamento. Em caso de êxito do atual gestor, o doutor Pessoa, tudo bem, tudo tranquilo, já que partiu dele, da administração dele, a proposta orçamentária. Mas um outro candidato que venha a, a, a lograr êxito na, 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 na eleição, aí não. Eu imagino que vai ter uma influência muito forte nessa discussão na atual legislatura, no sentido de adequar o orçamento para o ano que vem ao que o candidato vencedor, não sendo o atual gestor, do prefeito da outra pessoa, Pense, imagine, para iniciar a sua gestão. E isso tem sido assim. Você lembra bem que quando o presidente Lula assumiu a presidência da República, claro que é uma dimensão infinitamente superior, mas teve até PEC, proposta de emenda orçamentária, para poder você adequar receitas do primeiro ano de gestão, à agenda social do governo federal, muitas mudanças foram, ocorreram em relação à peça orçamentária. Então, eu acho que essa, é, essa proposta orçamentária só não vai ter. Mudança partindo é, do, do atual gestor, do prefeito, doutor Pessoa, se ele for o vencedor. Do contrário, seguramente ela vai ser motivo de discussão e até de provável mudança ao longo da discussão na Câmara Municipal depois da eleição.